Crediomar vende caixas de câmbio para caminhonetes. Na loja dele, toda a mercadoria já está etiquetada. O filho Diego é quem cadastra a nota fiscal das peças e, depois de registrar as etiquetas, coloca na mercadoria que já fica pronta para venda. Valeu a pena a mudança? Valeu demais. Bem mais seguro, né? Crediomar está no ramo há quase 30 anos e gostou da mudança. E o cliente fica feliz também de estar comprando a mercadoria que é segura, né? Sabe a procedência. Exatamente, com certeza. O uso das etiquetas de segurança é uma exigência da chamada Lei do Desmonte, em vigor em Goiás desde julho. O objetivo é reduzir o número de roubos de veículos no país. As etiquetas de segurança têm a logo do Detran e códigos de barra que identificam a que parte do veículo pertencem. E desta forma coíbem a venda de peças sem nota fiscal e que em grande parte das vezes vieram de carros e motos roubados. As etiquetas da loja do Renato ainda não chegaram. Ele fez o cadastro há pouco tempo e acredita que a mudança é bem-vinda. Quando tiver fiscalização vai ficar mais tranquilo. Vai, vai ficar melhor, né? vai ter dor de cabeça. Das quase 700 empresas que trabalham com peças usadas de automóveis aqui em Goiânia, apenas 116 fizeram cadastro no Detran. São 22 desmontes, 93 lojas de autopeças e uma recuperadora. Quem ainda não tem o cadastro... Pode procurar o Detran e evitar o fechamento da loja e a apreensão de mercadorias no caso de uma fiscalização. A nova lei também vai colaborar com o trabalho da polícia. Nesta quinta-feira, o dono de uma loja de autopeças e dois funcionários foram presos por associação criminosa e receptação qualificada no Jardim Ana Lúcia, em Goiânia. Eles vendiam peças roubadas e na loja foram encontradas peças de dois carros desmontados, um deles roubado há dez dias. O consumidor deve estar atento à procedência dessa mercadoria. Né? Ele verificar se tiver uma desproporção muito grande entre o preço praticado em concessionárias e a, essa peça comprada na loja, ele deve desconfiar. Com a lei do desmanche, ele pode exigir que tenha a etiqueta e o código lá para ele ver a procedência dessa peça.